trazendo ofertas para você. O homem que traz a notícia boa para a Rádio Cidade. Diga, patriota, onde é que você está? Ai, tem notícia boa para a criançada, viu? Para a criançada, eu estou aqui na Drogaria Menor Preço, bem aqui do ladinho da Igreja do Rosário. Várias ofertas foram preparadas da linha infantil. Além disso, olha só, você chegando aqui, né? Traz o seu filhinho, a sua filhinha, algodão doce, pipoca, tem cama elástica, tem ali o brinquedo, a piscina de bolinhas. E você ainda, seu pequeno, vai ganhar brindes, você vai comprar barato, fazendo economia. Tem até super-homem hoje aqui na Drogaria Menor Preço. Vem cá, meu amigo Gilson. A farmácia hoje preparou várias ofertas. Conta pra gente aí. Com certeza, meu amigo. Bom dia a você da Rádio Cidade. Vem pra cá, porque a Drogaria Menor Preço tá na Semana da Criança, com muitas promoções. Como meu amigo falou aqui, tem pipoca, tem algodão doce, tem a nossa piscina de bolinha. Pula-pula e promoção também pra toda criançada, como essa aqui, ó. Leite Ninho aqui pra você, ó. De 1 a 3 anos, Leite Ninho Fases, 800 gramas, R$41,99. Tem também o nosso Apita Mil, de 1 a 3 anos, R$52,99. Tem mais aqui, ó. Lenço umedecido com 120 unidades. Um por apenas R$11,99, dois por apenas R$19,99. E claro, muitas promoções na linha infantil. Teremos hoje, ao meio-dia, sorteio de um triciclo, viu? Nas compras de qualquer produto da linha infantil, você está ganhando o cupom. E logo mais, ao meio-dia, lá no nosso Instagram, aproveita também para seguir a gente lá, @drogaria_menorpreço_caruaru, estará sorteando um triciclo para toda criançada, hein? Ganha o cupom, preenche, quem sabe você aí pode ganhar esse triciclo. Sorteio hoje, ao meio-dia, ao vivo lá, estarei lá ao vivo para vocês, tá bom? Muita promoção aqui na Menor Preço, localizada aqui ao lado da Igreja do Rosário, Santo Caruaru. E a criança ainda leva brindes para casa, né? Tem isso, né? Isso, ainda tá levando pipoca, confeito, tem um bolozinho também e brigadeiro para todo mundo aí, que a vida também tem que ser um doce, né? Ah, é. Hoje é aqui em Caruaru, amanhã lá em São Caetano. Alô, galera de São Caetano, no centro da cidade. Localizado no centro da cidade de São Caetano, Praça Josué Gomes. Para lá também toda criançada, que amanhã tem a ação da Menor Preço. Valeu, meu amigo Gilson. Então vem para cá, para a Drogaria Menor Preço. Aproveitar essa festa para criançada, festa de preço baixo, né? Você vai trazer seu pequeno, vai aproveitar, comer a pipoquinha, algodão doce, brincar e, claro, fazer economia, né? Vem para cá, lembrando que a Drogaria Menor Preço fica aqui na rua Nunes Machado, bem ao lado da Igreja do Rosário, centro da cidade. Aproveitar essa festança para criançada. Laís! Agora, patriota, o lanche que tem aí é pras crianças, viu? Eu não quero receber foto de vocês aí roubando os brigadeiros dos meninos, não, viu? Vou dizer logo a Gilson. Mas aproveitem, gente. É muito bom. Esse preço aí do lencinho mesmo, ele tá ótimo.